Agroforest aqui da Brasil Pieces. Hoje, a pedidos, tá? Eu vou gravar o vídeo sobre biofiltragem. Só que eu queria dar um recadinho pra vocês. Eu tô gravando esse vídeo no improviso de novo, tá bom? A gente tá um pouquinho atrasado aí com os vídeos do YouTube. Pra vocês que não seguem no YouTube, por favor, gente, começa a seguir a gente no Instagram, no Facebook, tá? O arroba Brasil Pieces, porque lá a gente tá postando o nosso dia a dia, as nossas correrias diárias aí. Então fica muito mais fácil de vocês acompanharem a gente por lá do que pelo YouTube, tá? Lá, diferente da proposta aqui do canal do YouTube, a gente não faz um informativo, né? Não tem esse fim informativo que tem no nosso canal. Lá é mais para mostrar o nosso dia a dia, para mostrar obras, mostrar instalações, consultorias. Mas assim, vocês vão aprender bastante também. E para você também que segue a gente no Instagram, segue a gente no YouTube também, porque a nossa proposta é totalmente diferente. Gente, seguinte, não liga minha cara de cansado, não, eu tô um pouco queimado, eu fiquei o dia inteiro hoje instalando esse projeto com a minha equipe. A água tá aqui a 15 graus, tá muito gelada, então tô um pouquinho atordoado ainda, tá? Vamos lá, vamos ao que interessa. Eu vou falar hoje sobre biofiltragem. A gente tá nesse projeto... Desculpa, gente, a gente tá aqui em Mairink, no projeto do Augusto. Esse tanque aqui, a gente acabou de instalar, tá fresquinho, saiu do forno. Então, é um projeto de tanques de 100 mil... É um tanque de 100 mil litros. A gente vai começar a instalar outros 4, tá? A gente sempre segura o cliente, fala para ele começar devagar, para pegar o manejo, aprender, do que começar numa escala um pouco maior, né, muito grande, para quem não é do ramo, lógico. Então, só apresentando para vocês um projeto de tilápia em biofiltragem. O foco aqui é tilápia para engorda, tá? Não é tilápia para juvenil ou algo do tipo, certo? É um tanque elevado de 110 metros cúbicos, o primeiro de uma série de 4, tá? Nesse tanque de 110 metros cúbicos, de ferro galvanizado, tá? Em PVC, nosso tanque novo, padrão Titan. A gente está usando nossos compressores radiais. Para vocês terem uma noção, nesse projeto aqui, consumo total é de 1,5 cavalo, contando todas as bombas que estão rodando o sistema. Eu vou falar um pouquinho sobre a biofiltragem, tá? Vou dar um corte para chegar mais pertinho do nosso filtro. Vamos lá, gente. Para quem não conhece, esse aqui é o nosso filtro Netune, tá? O nosso filtro Netune, ele funciona para filtragem total de 30 metros cúbicos de volume de produção com peixes até 50 kg. O que que interessa para você que está querendo começar um sistema de biofiltragem sem ter dor de cabeça, tá? Ah, Rafael, eu já montei, não deu certo, eu montei com argila expandida, montei meu filtro caseiro. Geralmente o sistema de biofiltragem, como já diria o Kubica, né, o nosso mestre, ele tem alguns fatores que tem que ser levado em conta. Esses fatores são decantação, certo? Área de superfície de mídia filtrante. E também a parte da composição das mídias, certo? Tanto as partes físicas quanto a biológica. Então não adianta nada você tá com um projeto com uma lotação maior do que o seu sistema aguenta. O nosso sistema ele foi dimensionado para 50 kg por metro cúbico. Se você colocar mais do que isso, já ultrapassa o limite máximo do nosso sistema, certo? Eu já tive clientes que chegaram a 75 kg por metro cúbico, só que a gente utilizou um sistema de lotação parcial. Então a gente fez uma estratégia aí na lotação dos tanques. Então o que compõe o nosso filtro, tá? Para quem viu o nosso vídeo lá em 2016, ele mudou bastante. O nosso filtro ele tem acabamento em aço inox, aço inoxidável, para nossa manta filtrante, tá? Não é bidim, gente. Só que não é bidinha, é uma manta filtrante específica para piscicultura. Então ela é lavável, ela não é igual aqueles perlons, essas matérias, essas mídias filtrantes físicas que você descarta. Então essa aqui é permanente. Na verdade, a gente tem clientes aí com mais de 3 anos que estão usando ela e ainda não deu problema. Então a gente põe a mídia física filtrante nossa manta para pegar aí partículas abaixo de 200 micras,
nossa espuma filtrante, tá? Que ela vai fazer a filtragem de materiais pesados, tá? Materiais macro, né, que a gente chama. A nossa manta ela filtra um micro, e a gente tem a mídia biológica que a gente está importando direto. A gente chama ela de Gaia, tá? Ela é de vidro sinterizado. Então, ela tem 1.650 metros quadrados de área de superfície para cada litro de produto. Então, ela aí chega a ser 700, 800 vezes mais eficiente do que a argila expandida. Para vocês terem uma noção, Rafael, eu quero fazer um filtro com argila expandida. Pode fazer, tranquilo. A única coisa é que ele tem que ser 800 vezes maior do que o nosso filtro. É por isso que a gente consegue fazer algo tão compacto, tá bom? Então, pro vídeo de hoje, o que é interessante vocês aprenderem? Dimensionem, saibam qual é a metragem quadrada da mídia que você saibam qual é a metragem quadrada que a sua mídia possui, né, para fixação de bactéria, metragem quadrada para fixação de bactéria. Sem esse dado você não consegue dimensionar nada, tá bom? Esse dado é super importante. Eu não vou passar quantos de mídia você precisa para cada 1.000 litros de água ou para cada quilograma de tilápia, ou de pirarucu, ou de pintado, tanto faz, né? Porque esse é um dado industrial nosso, é um dado que vale ouro. Então, assim, Rafael, tô precisando de uma ajuda, eu tenho um filtro caseiro aqui, meu, me ajuda, não tá dando certo, liga pra gente, que a gente tá à disposição, vamos te ajudar sim. E assim, não adianta usar mídia de baixa qualidade, mídia barata, não adianta. Vocês têm que ver o custo por metro quadrado de superfície de mídia, certo? O nosso custo está saindo em torno de 1 centavo por metro quadrado. Quando você passa para a argila expandida, se eu não me engano, ela está saindo R$1,50, R$2 por metro quadrado, porque ela tem, ela possui área específica de 3 metros quadrados por litro de produto, dependendo da argila expandida, tá bom, gente? Então a diferença é muito grande, é gigantesca. Basicamente isso que vocês precisam saber para dimensionar seu filtro. Quantos quilos de peixe eu vou utilizar por metragem quadrada? Ele é carnívoro ou ele é onívoro? Isso importa bastante também, porque ração de carnívoro tem muito mais proteína que um de onívoro, então ele suja muito mais água, né? Então você precisa de muito mais nitrosomona, nitrobacter no seu sistema para fazer a filtragem desse material. E último, dimensionamento de decantação, que a gente vai deixar para outro vídeo, tá bom? Desculpa a correria. Se vocês precisarem de ajuda, liga pra gente. De novo, eu sou Rafael Forest, zootecnista da Brasil Pisces e projetista. Então, liga aí pra gente no 11 20 21 5593 ou no WhatsApp 11 9 4704 8697, tá? E também no contato@brasilpisces.com.br. E dá seu like, se inscreve aí no nosso canal e qualquer dúvida deixa aqui na descrição que a gente responde todos os comentários, tá bom?